Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da Granja Inova. Hoje, galera, vou falar para vocês sobre produção, tá? Como ter uma produção boa e uma produção contínua. Galera, para vocês terem um bom resultado nessa fase, é fundamental a gente seguir uma série de fatores aí. Desde o momento em que chega as pintainhas pra gente de um dia de vida, tem que seguir os manejos certo, desde ração. A gente mesmo faz a ração, a gente não gosta de estar comprando a ração pronta, a gente faz na propriedade. A gente prefere fazer na propriedade porque a gente sabe o que está colocando na ração, entendeu? A gente sabe as vitaminas, as proteínas que tem, entendeu? A gente sabe a quantidade de energia que a gente está pondo, né? Tem muitos criadores aí que colocam a ração comprada e às vezes compra uma ração aí de segunda linha, vamos dizer assim, né? Por ser mais barato, e acho que vai fazer o mesmo efeito. E aí as pintainhas começam a ter canibalismo desde novinha, entendeu? Começa a não ter um desenvolvimento bom. Então tudo isso acontece, galera. Então tudo isso que for acumulando, né? Vai resultar nesse momento aqui de postura. Então precisamos ter os cuidados desde o primeiro dia que é chegado as pintainhas para você na granja. Mas assim, galera, são uma série de fatores. Vacinação que tem que ser feita. Tem um programa de vacinação que a gente faz aí com 7 dias, 14 dias, com 28 dias, com 45 dias e depois a última com 90 dias. Outra coisa também que é fundamental é o programa de luz, né? E o estímulo de luz para as frangas. São duas coisas diferentes aí. O programa de luz é quando elas são pintainhas, quando chega para você. Você vai fazendo um programa de luz, tirando uma hora, né, por semana, para evitar o pânico das pintainhas, né? Quando você tirar a luz de repente, elas vão ficar em pânico. Elas não vão saber para onde ir. E isso pode acontecer mortalidade. Pode acontecer delas amontoar uma em cima da outra ali e morrer as que vão ficar por baixo. Isso é o programa de luz para as pintainhas. O estímulo de luz é para evitar com que a ave ela tenha prolapso, né? O estímulo de luz a gente utiliza a partir de 18 semanas. A gente vai aumentando uma hora de luz por dia, até atingir 16 horas de luz, contando a luz natural com a luz artificial. A gente não pode estar colocando 16 horas de luz direto para a ave, porque senão acontece o prolapso, entendeu? O prolapso é aquela oveira da ave que sai para fora, entendeu? Que não tem como reverter aquilo lá. Aquilo lá, se sair, você perde a ave. Mas tudo isso que a gente falou aí, né? Sobre programa de luz, programa de vacinação, manejo, né? Certo ali, evitar com que você entre com uma roupa que você tratou das galinhas grandes. Não entre com a mesma roupa no galpão onde estão as pintainhas, porque isso pode levar algum tipo de doença para elas. Porque a doença não é as pintainhas que desenvolve, é a gente que carrega, às vezes, na roupa, no calçado. Então, sempre é importante você trocar a sua roupa, o seu calçado, antes de entrar no galpão das pintainhas. Sempre trate das suas aves no horário certo. Todos os dias, você estipula ali um horário para tratar as suas aves. Então, sempre naquele horário, você vai ter que vir para alimentar as aves, tá bom?
Para você ter uma produção contínua, você precisa ter uma ração de qualidade. Você não pode colocar qualquer tipo de ração. Você não pode estar utilizando qualquer núcleo. Você precisa ter uma ração de qualidade. Não adianta você querer trocar o seu núcleo por alguma coisa, né? Que supostamente dizem que substitui o núcleo. Não substitui, galera. O núcleo é a vitamina da ração. Então, se você substituir o núcleo por algo que supostamente, né, dizem que substitui, tenha cuidado aí, porque pode ser que você vai ter uma produção baixa, entendeu? Então, tudo que a gente for fazer para poder baratear ali a ração, tem que tomar muito cuidado, você tem que procurar um zootecnista para te orientar. Porque se você fizer a mudança por conta própria, você pode estar prejudicando aí a produção das suas galinhas, tá bom? Galera, outro fator importante também é evitar o estresse aí na granja, evitar com que muitas pessoas entrem na granja para colher ovos, entendeu? Por exemplo, para visitar. Então, outro fator importante é esse daí, para evitar o estresse das galinhas. Porque se as galinhas, se elas ficam estressadas, elas provavelmente vai parar de botar, entendeu? Evite esse tipo de estresse na sua granja, tá bom? Bom, galera, além da ração, que tem que ser de qualidade para as aves, né? A gente aqui segue uma ração só, um padrão de ração. Desde quando compramos aí o primeiro núcleo da Fair, a gente segue com esse núcleo. Um núcleo muito bom. Então a gente utilizou ele na fase inicial, na fase de crescimento e na fase de pré-postura e postura. A gente utilizou o mesmo núcleo. Então a gente não tem esse estresse alimentar das aves. Esse estresse de ficar trocando ração, testando uma, testando outra. Isso pode gerar também um estresse, pode gerar uma perda, né, de apetite, porque ela vai comer uma ração um dia, no outro dia vai comer outra. Então isso gera um estresse na ave. Então você que fica trocando ração sempre para tentar baratear o custo da ração, tem que tomar cuidado. E tem que ser fornecida ração para as aves, galera. Ração bem balanceada. Porque se você fornecer só milho, elas não vão botar. Um outro ponto aí para melhorar a produção das galinhas é deixar as luzes em dias nublados, igual tá hoje. Dentro do galpão tá muito escuro. Então é importante tá deixando as luzes ligadas dentro do galpão para produção manter em dias nublados, também mantém alta, porque se você deixar muito escuro para elas, vai ter uma diminuição. Isso a gente já testou e tem realmente uma diminuição. A gente vai acender as luzes agora aqui para elas. Então as luzes vão ficar acesas durante o dia em dias nublados. Isso é uma das formas de manter a produção em alta e contínua, tá? Outro ponto importante são os bebedouros. Tentar manter o máximo de limpeza aí nos bebedouros e manter também a cama sempre sequinha. Nunca manter uma cama compactada. Pode ver que a cama aqui é sempre sequinha. Então isso daqui interfere diretamente também na produção. Porque se a ave ela ficar doente, ela vai pegar uma infecção, né? E vai pegar alguma bactéria ali que vai afetar a produção das aves, tá? Evite também, galera, mudanças no seu galpão. Mudanças assim, repentinas, de uma hora para outra. Porque a ave, que ela tiver em produção, ela não vai conseguir se adaptar. A adaptação, ela é feita desde quando elas são novinhas. Então você tem que começar com elas desde novinhas para elas se adaptar àquilo quando elas virarem galinhas já adultas, né? Eu mesmo sou exemplo disso. Eu tive alguns dias atrás fazendo algumas mudanças aqui nos bebedouros. Eu não sei se vocês lembram, mas trocamos os bebedouros pendulares por aqueles bebedouros tipo nipple. E o que aconteceu? Tivemos uma queda na produção de 100 ovos. Foi assim, durante uns 5 dias, porque já no primeiro dia que a gente já notou isso, já voltamos com os bebedouros pendulares, os bebedouros antigos. Então, dentro de 5 dias a produção voltou.
São esses pequenos detalhes que fazem a diferença, tá? Que vai fazer a diferença para você ter uma produção boa. Aqui a gente segue o programa vacinal, a gente não gasta com remédio. Não temos galinhas doentes aqui, é muito difícil aparecer uma ou outra. Então é isso aí, galera. É só uma série aí de fatores, né? É que assim, que a gente fazendo no dia a dia, um pouquinho de cada coisa, a gente for tomando os cuidados, a gente vai ter uma produção boa. Então a gente tem que tomar os cuidados, temos que levar a sério a nossa produção, entendeu? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Valeu, gente, abraço e tchau, tchau.